Gravação de hoje. Olha o que eu tô. Óbvio, né, gente? E o que vocês sempre me pediram? Bora, time. Hã? Treino em casa. Então, olha eu aqui. Vou começar a suar. Olha o Kelvin ali. Tô muito ansiosa, gente. Ei, sério. Segura, segura. Bora. Oi, gente. Tudo bom? Hoje estou aqui com o meu namorado. Como que é, amor? Coach Mitamura, mestre em exercício físico. Promoção da saúde, treinador de atletas também. Ai, gente, ele é o mais top de todos, tá bom? Eu sempre falo isso, mas é mesmo. Então é o seguinte, trouxe ele porque antes mesmo de pensar em canal YouTube, essas coisas, muita gente fala, Lu, quero exercício pra fazer em casa, tipo, não tem tempo, tem filho. Uma coisa rápida, sabe? Pra queimar calorias mesmo, pra se mexer, porque eu não gosto de ficar parada também. Legal também, executando bem os exercícios. Exatamente. Então, ajuda a gente. Então aqui, gente, ó, ele tá aqui pra ajudar a gente. Então eu vou fazer esse treino, ou seja, já vou começar a amarrar o cabelo aqui, porque eu vou morrer. Com certeza. Né, amor? Com certeza. Já fiz meu treininho hoje, mas eu faço aqui pra vocês em dobro. Então, sim. Bora? Vamos lá? Bora. Gente, antes da gente continuar o treino, recado do coach. Na verdade, eu separei uma sessão para aplicar para ela hoje, bem específico para ela, que é um treinamento de alta intensidade, num curto período de tempo, até porque nas circunstâncias a gente tem pouco tempo para treinar hoje, né? Exato. Então, não é o intuito de separar, mostrar a execução certinha. E eu vou dar algumas orientações em outros vídeos. Hoje a gente vai mostrar um treino da Luana. Um dos treinos da Luana que é realizado em pouco tempo. Aí vai terão outros vídeos no canal, que já a gente já tá elaborando aí, para movimentos, né, amor? Isso, pra explicar certinho corretos, como que faz, os erros comuns. Dicas. Beleza, galera? Tá bom, bora. Vamos lá. Separei alguns exercícios. A gente começa na prancha frontal. Vamos separar por 20 segundos de exercício. Então pegue seu celular, coloque no celular mesmo, cronômetro. Vamos lá. Ficou os 20, já muda direto e vamos fazer com extensão do cotovelo, tá? Então já pra dar aquela ativaçãozinha no tríceps, até porque vai ser um dos focos devido ao seu... Sem palavras. Sem palavras para o... Vamos lá? Prepara? Vai! Com extensão. Isso. Quanto menor foi a rotação de quadril aqui, melhor a qualidade do movimento. Eu quero que ela agora faça em alta intensidade. O mais rápido possível. Mais rápido, mais rápido. Tá muito lento. Mais rápido. Baixa o quadril. Isso. 3, 2, 1. 10 segundos. Descansa. Flexão de braços fechado, tá? Eu acho justo ele treinar junto e não só ficar mandando. Você acha vou que... treinar. Que é isso? Então vai. Vai. Prepara. Mexe o quadril. Rápido. Flexão de braços fechado. Vai, coach. Minha vez. Vai. Já treinei hoje pesado. Por favor. Não, agora é sério. Vai, faz isso. Céu. Já que o meu movimento tá tão perfeito, ele faz. Mas você tem que fazer trilha. Eu não preciso fazer outro. Precisa. Ó, tá vendo uma gordurinha ali? Não. Eu quero que sobe. Como assim? O que eu tava fazendo? O que eu tava fazendo? Ah, esse aqui? Isso. Já mudou toda a sessão. Sem mexer aqui, ó. Sem mexer aqui, ó. Ó. Aê, coach. Gostamos de ver. 20 segundos. Tá bom, já, né? Eu vou só pra trabalhar depois. Tá bom, bora. Mostra o tríceps aqui agora, vai. Esse tríceps gordinho seu. Agora a continuação. 3, 2, 1, vai. Aí ela já roubou, tipo, uns 3 segundos. Vai fazer até 23 ali. Isso. Como ela não consegue fazer a fechada, sem o joelho no chão, ela colocou pra dar uma... Mulherada, me copie. Que a gente não vai conseguir. Não, se você tiver num nível de condicionamento físico maior que o da Luana, pode fazer sem o joelho no chão. Eu mesmo tenho vários alunos que fazem sem o joelho no chão, várias alunas. Prepara, descansa. 10 segundinhos, vamos pro meio estirado, tá? Ou burpe. No 20, prepara, vai. Isso. Rapidinho, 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 tá? Isso, mais rápido. E aí, no caso, pra ela, o intuito é que ela faça o máximo de repetições possíveis em 20 segundos. Tá? É um protocolo muito conhecido que eu tô utilizando como estratégia com a Luana. Tabata. Vai lá. Ok, descansa. 10 segundinhos. 5, 4, 3, 2, 1. Uma pausa pra uma manhã. Tríceps banco, depois você toma água. Vamos lá? Prepara. E vai. Joelho sempre flexionado? Isso, levemente flexionado, bem próximo. Isso, estende bem o cotovelo, estende, estende. Rápido. Sem deixar fechar aqui no fio. Isso, estende bem. Estende, estende. Isso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 segundos, avanço alternado. Depois vamos repetir 3 vezes. Esse agora. Descansa um minuto e meio, depois a gente repete tudo que a gente fez por 2 vezes. E aí fechou o treino em 15 minutos no máximo. Beleza? Posso treinar, pode ir.
Aqui dá tempo. Isso. Ou assim, igual você tá fazendo, ou coordenando. Hoje eu uso pra coordenar. Ao contrário, né? Isso, então... sempre a base contrária. Um ângulo de 90 graus. Legal. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza, descansa um minuto. Repete tudo de novo. Por 3 vezes, 6. Tranquilo, fez sua parte de hoje. Tranquilo, se isso for uma volta só. Galera, então esse treino que ela fez hoje é o treino da quinta-feira dela, que é o dia mais corrido na semana, então a gente encaixou certinho pra ela otimizar o tempo da rotina dela. Na planilha atual dela. Tá aí. Provavelmente a gente vai fazer mais vezes, mostrar mais alguns. Com certeza, né? Vai. Então agora eu vou estar sempre gravando também aí, vou ter que melhorar. Amor, segunda gravação do dia. Você não tá feliz assim por mim? Tô muito feliz. Gente, é a primeira vez que eu tô gravando. E vai, curte, gente, tá? Isso aí. Curte e compartilha. É isso aí, gente. Vamos curtir o vídeo, me ajudem. Seguir a gente nas redes sociais, tá aparecendo aqui embaixo, @lucorrata e coach Mitamura, né? Para mais informações também sobre o trabalho dele. Tem no Instagram dele, tem o WhatsApp lá, e-mail, tudo certinho. E é isso, né, amor? É isso. Nossa, olha, você viu o tríceps? Ó, ó. Aqui, ó. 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 Muito rápido. Será que vai estar melhor no, lá depois do almoço? Relaxa esse tríceps. Ó, ainda tem, tá vendo isso aqui? Isso aqui a gente tem que dar uma melhorada, tem que falar com o nutricionista, ele vai fazer um trabalho muito legal em cima desse negócio. Ele é um chato mesmo, gente. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Tchau!